tarde, família. Então, eu sou o Nelson Sacramento, sou tatuador da Lighthouse Tattoo Studio, na Amadora. Temos a Lisbon Tattoo Studio em Lisboa e estamos a criar agora o Cascais Tattoo Studio, também em Cascais. Eu comecei a tatuar há 11 anos atrás, comecei aqui na Amadora. Foi um amigo meu que acabou por me ensinar e passado 11 anos aqui estou. Eu tive a felicidade de começar realmente já num estúdio, então foram-me dado todas as bases, então a minha evolução nesse aspecto foi bastante rápida, porque foram-me dadas todas as bases para realmente começar a tatuar, então eu não tive muita tentativa e erro, tive uma formação, então eu comecei a tatuar, o meu aprendizado foi rápido, mas eu na altura em que eu comecei a tatuar era ponteira de metal, estabilização, não havia cartucho, agulha convencional. Ainda era vá no estilo antigo, se assim se pode dizer. Eu fiz artes na escola, então eu tinha uma grande uma base boa. Eu também já fazia realismo. Na Ciumar, aqui na Amadora, eu comecei. É uma escola que na altura tinha realmente era conceituada em termos de artes. Fazíamos bons projetos e projetos de grande escala. Ajudou-me bastante hoje em dia. Depois eu cheguei a tirar a design gráfico na Antónia Rua, que também me ajudou bastante. Ajudou-me bastante em termos de Photoshop, design, imagem. Fiz fotografia também. E, ou seja, tive uma boa base para começar. Ou seja, quando comecei dentro da Tatu, como já tive esse aprendizado e me deram alguma formação em termos técnicos, e já consegui começar, tanto que uma das minhas primeiras tatuagens foi já colorida. Tudo isso foi uma grande ajuda para acelerar um bocado todo esse processo de evolução e é sempre uma boa formação em termos artísticos, né, para a gente conseguir transpor para a tatuagem. Acho que é sempre valor a gente apostar um pouco em formação e vai sempre ajudar nós a progredir um pouco mais rápido na carreira. Eu comecei bastante por fazer um bocadinho de tudo, até realmente achar realmente o meu foco e aquilo que eu gosto de fazer, e hoje em dia estou mais focado no realismo black and grey e no neo-traditional full color. A tatu toda ela é um mundo, né? Tem várias coisas. Pá, eu gosto de trabalhar com vários tipos de pessoas, né, todos os dias, ou seja, essa interação com o público é uma cena que eu gosto, né? Eu sou uma pessoa que não gosto de fazer a mesma coisa todos os dias, por isso é que eu também faço dois estilos e etc. Então, lidar com pessoas diferentes todos os dias é uma cena, e os nossos colegas de trabalho, poder viajar, tem vários pontos fortes que eu adoro na nossa profissão, né? Pá, eu acho que na tatu existe bastante espaço para evoluir em vários pontos, porque se formos ver a progressão de há 10 anos para trás, até 10 anos agora, né, a evolução foi enorme, né? Então eu acho que o futuro que nos reserva, eu acho que vai vir aí bastantes coisas boas para nós. Não, hoje em dia tem uma grande facilidade em termos de material, né? Mesmo o cartucho é super prático, vamos fazer uma viagem, fazer coisa, máquina wireless, né? Hoje em dia a evolução criou ser muito mais prático, mais acessível, também para quem começou agora acho que o processo é mais rápido, né? É mais preciso. Hoje em dia tem bastante informação em todo lado, né? Temos internet, temos tudo, então tu consegues ter, ou mesmo hoje em dia tens o workshop de um artista que tu realmente gostes, ou como eu tinha dito, a postar informação, né? Então epá, é muito mais acessível do que antigamente, era difícil alguém pegar a ti como aprendiz, ou hoje em dia é muito mais acessível, mesmo que ninguém pegue em ti como aprendiz, tu como autodidata tens vários sítios onde podes sugar um pouco de informação, né? Antigamente era um bocado mais restrito, não havia tanto, nem mesmo os tatuadores não eram tão abertos em transmitir a informação, era quase um segredo, né? Hoje em dia é ao contrário, o pessoal quer realmente mostrar que sabe, mudou um bocado nesse aspecto, né? Eu também gosto da parte artística da coisa. Como o neo-tradicional é tudo desenhado, né? É uma coisa que eu queria realmente do zero, do scratch. Então eu gosto de me focar à parte da minha parte da tatu, né? Eu também faço a minha parte artística e gosto de fazer pintura, fazer um quadro, fazer uma coisa. Eu gosto sempre dessa parte, vá, mais artística, porque estou mais. Como é que eu vou dizer? Estou mais.
Tenho mais liberdade para criar realmente o que eu quero do que se for um cliente que chega e diz-me realmente que quer uma coisa daquele género ou naquele aspecto ou whatever, e eu tenho que sempre seguir uma linha de raciocínio. Neste caso, se eu criar o meu quadro, se eu quiser lhe meter uma pincelada na testa, eu meto uma pincelada na testa e ninguém vai dizer nada, né? Então tenho mais liberdade para realmente criar aquilo que eu gosto ou que eu quero ou o resultado final que eu quero chegar. Estudar, eu tenho sempre o meu foco na parte artística, eu tenho realmente sorte de ter pessoas por trás de todo o business, entre aspas, né? Por ter várias lojas, então eu consigo realmente focar na minha vida vá profissional, artística em si. Não quer dizer que agora eu despendi um bocadinho do meu tempo, porque realmente são várias lojas e tento um bocado dividir o tempo, mas eu tento sempre ou foco-me na parte de business ou foco-me na parte artística e tentar separar um pouco as duas para me focar nisso. Os meus projetos para o futuro, eu realmente gostava muito de, e estou a tratar disso, de abrir um estúdio no estrangeiro, o futuro dirá, vamos ver o que é que vai acontecer. E aqui vamos ver também o que é que vem por aí. Nós temos agora estes dois projetos em mãos e mais rápido que a gente conseguiu fazer, eles estão aí abertos ao público e prontos a bombar. Queria agradecer a toda a gente que realmente segue o nosso trabalho e que nos tem apoiado ao longo de todos os anos, a toda a minha equipa, que são top, 5 stars, 5 estrelas, e já agora toda a gente, aconselho toda a gente a ir ver o nosso trabalho, porque realmente são tatuadores top, 5 stars. Eu posso dizer aquilo que eu tinha dito ainda há bocado. Existe muita gente que diz, estás só a dizer isso da agulha ou whatever porque é sponsored ou whatever. E não, realmente a qualidade do produto, é acima da média. E todas as gamas de, em muitas marcas o que acontece é, por exemplo, não gosto de um certo tipo de agulha ou de uma especificação ou etc. E realmente o que eu adoro na Edge é toda a gama tem realmente profissionalismo e é 100% fidedigno e é top o material, é top, não há hipótese. Eu acho que é pouca a competição. Sou o Luís Loureiro, trabalho aqui na Lighthouse com o Nelson de Sacramento e com mais pessoal. Comecei há mais ou menos 11 anos, comecei em casa, tive 2 anos em casa, estúdio privado, e depois tive a sorte de um estúdio me chamar para começar a trabalhar lá, e é isso, e estamos aí. Não, caiu assim um bocadinho do céu. Eu tinha uma namorada, ela tinha um estúdio de tatu e eu trabalhava como pós-produtor de imagem e ela achou por bem dar-me uma máquina de tatuar, mas eu nunca tinha visto uma coisa daquelas. E ainda tive com essa máquina de tatuar no carro, aos trambolhões, um ano e depois, passado um ano, decidi comprar o resto do material e apostar um bocadinho. E como ela tinha uma loja de tatus, eu tinha uma base mais ou menos do que eles faziam, ia perguntando, etc. Tudo, sim, né? Tudo bobino, máquina da China e agulhas da treta, que a gente não sabia o que é que estava a usar. E diz? E a pele dos amigos, né? E a pele dos amigos, sim. Ao princípio foi tudo amigos. Depois, quando eu passei a trabalhar no estúdio, passei a trabalhar primeiro ao fim de semana, E depois desisti de tudo, da publicidade, da pós-produção, e então fui trabalhar a full-time. E depois aí foi a evolução, tipo, ver estar mais horas com os tatuadores e saber o que é que podia fazer, o que é que não podia fazer, os erros que andava a cometer e fazer melhor. E depois aí fui tendo um bocadinho daquilo que eu gostava, do estilo que eu queria seguir. Yeah. Eu comecei por fazer tudo, basicamente. Comecei a me interessar também mais por o neo-tradicional. E tive bastante tempo só a fazer neo-tradicional, mais ou menos. Só que eu sempre puxei um bocadinho aquela base do realismo também. E há pouco tempo, há uns 3 anos talvez, comecei a fazer mais realismo. E então faço agora as duas coisas, neo-tradicional, realismo e um bocadinho de tudo.
Sim, o Neo acaba por ser um bocadinho mais sólido e mais artístico, porque tu podes deformar qualquer coisa, cortar em certos sítios, já desenhas, não é? Tens de ter a base do desenho. Já o realismo é uma cópia, basicamente. Ok, tens de ter um bocadinho de noção de composição, claro, para ficar um realismo bonito. E também no Neo tens de ter a mesma composição. Mas elas são um bocadinho diferentes, mas acabam por ser iguais no termos práticos. Ah, eu gosto muito de cor, então eu faço o Neo, para mim agrada-me bastante. Eu agora até estou a tentar fazer um bocadinho mais de realismo a cor, e para puxar, porque como eu gosto de fazer cor, é puxar um bocadinho. Mas eu gosto dos dois, eu gosto do contraste do preto e cinza, do realismo preto e cinza, eu gosto bastante do contraste. Mas a cor chama-me um bocadinho mais, sim. Um ponto positivo assim dentro da tatu é a comunidade em si. Eu acho que hoje em dia acho que temos uma comunidade muito boa do pessoal trocar as ideias e conseguir tentar estilos novos e técnicas novas, e consegues ver tudo. Às vezes é too much também. Mas é bom, acho que é um ponto positivo agora, pelo menos nesta geração, que conseguimos ver de tudo e temos acesso a tudo. E bons materiais, já não há desculpas para nada, antigamente era, mas agora já não tem desculpas. E é uma está sempre a evoluir, né? Tudo está sempre a evoluir. Quando a gente pensa que sabe alguma coisa, amanhã já... O que tu podes tirar disso é, tens muita informação, E não paras a evolução, então tens que dar sempre um bocadinho mais de ti, um bocadinho mais de ti. É sem fim, portanto vai ter que ser para sempre. Portanto, dás um bocadinho hoje, dás um bocadinho amanhã, vês outra, evoluís, estás sempre a evoluir. Eu não acho que não seja benéfico, acho que é bastante benéfico. Tens é que ter aquele um bocadinho de competitividade e puxar um bocadinho por ti, não é que seja mau. Acho que até é bom, não é? Evoluís um bocadinho mais. Eu acho que é um ponto negativo, é assim um bocado polémico, mas eu deixo... O pessoal da old school, tenham calma, a gente evolui. Vocês evoluíram, a gente evolui também. Eu adoro a tatu tradicional e acho que é o estilo de tatu que vai durar para sempre. Mas acho que técnicas e material e etc, acho que não se deve ficar para trás só porque se começou assim. Epá, consegues fazer a mesma tatu com o mesmo material de hoje em dia, muito mais prático, muito mais fácil, e o resultado é o mesmo, e é só isso que eu acho que o pessoal tem que evoluir um bocadinho, deixar de ser marrente, e acho que deixar rolar, porque a essência da tatu está lá igual. Como antigamente, é só olhar para a frente. É, mas para isso vão a cavalo para a loja, não é? Não é? Vais de charrete ou uma coisa qualquer. É. Pronto. Os gajos chegando de jatinho, de couro, assim. E continuas a soldar agulhas. Hoje em dia ninguém solda agulhas, não. Para isso continuas a soldar agulhas, chegas de charrete. É. Não pedes Uber Eats. Para o futuro. Eu não tenho muita coisa planeada, mas gostava de apostar um bocadinho no realismo a cores, como eu estou-te a dizer. Quero fazer um bocadinho mais de convenções, eu nunca fui muito assim de convenções, quero fazer um bocadinho mais. E apostar um bocadinho também em guests lá fora. Basicamente é apostar na minha carreira um bocadinho mais. Acho que é isso. É continuar o trabalho e tentar evoluir mais ainda. Estamos sempre a aprender, portanto, não... E aprendemos com os novos, com os velhos, com o pessoal que usa bobino, que usa rotativa, aprendemos com toda a gente, é igual. Para os clientes, acho que estudem um bocadinho os tatuadores e o que é que vão fazer na vossa pele, porque é a vossa pele. Para os meus colegas é continuem a trabalhar e
e a evoluir, não se acanhem, é sempre a andar. E não tenham medo, é só isso. Yeah. Eu adoro as agulhas da Edge, não é? Eu já usava antes de ser patrocinado. E, fui evoluindo com a Edge também, vendo o progresso da Edge a crescer. E acho que desde o começo, sempre. E por acaso, desde que comecei a usar a Edge, não uso mais nada. Mas não é por nada, é mesmo porque a agulha acabou por ser compatível com o meu trabalho e bastante boa. E então por isso é que eu uso a Edge. E usem, experimentem, se não querem, se estão em dúvida, experimentem, porque eu acho que é bruto.